segredo da espada mágica. By the power above, I have the power. Podem ter nos derrotado, mas nunca mais verão esta criança! Adoro a espada. Ainda não terminou, Adam? Uma obra de arte como o meu famoso pão de especiarias leva tempo, Pacato. Eu prefiro passar meu tempo comendo do que cozinhando. Adam! E Adam, o que houve? A feiticeira está falando comigo por telepatia. Precisa vir ao castelo de Grayskull imediatamente. É muito importante. Irei imediatamente. Feiticeira, se isso é um portal, para onde ele leva? Isso eu não sei dizer. Essa porta nunca foi aberta antes, Adam. Mas espere aí, quer dizer então que você quer que eu a atravesse e encontre alguém no mundo que ela me levar? Eu iria pessoalmente, mas como você sabe, eu não tenho nenhum poder fora do castelo de Grayskull. Mas você não pode me dizer nem quem é essa pessoa? Estenda suas mãos. Esta espada levará você à pessoa que procura. Mas com exceção desta pedra, esta espada é exatamente igual à minha. E assim como a sua, é destinada a alguém com uma missão muito especial, Adam. Mas como? Adam, por favor, não faça perguntas. Enquanto não encontrar a pessoa, não posso dizer nada. O próprio destino do universo pode depender do seu sucesso. E então, pronto para uma aventura, Pacato? Uma aventura? Mas eu nem sequer almocei ainda. Atravesse o portal, Príncipe Adam, e boa sorte para você. Bom, chegamos, Pacato. Bonito lugar, não é? Seria melhor ainda se houvesse comida por aqui. Eu estou faminto, Adam. Há uma vila ali adiante. Vamos para lá, Pacato. Estalagem do Cisne Sorridente. É, parece um lugar alegre. E o cheiro é muito bom também. Thank you.
Oi, pessoal. Corujito, você acha que ele é um espião da Horda? Ora, isso me parece improvável, arqueiro. As únicas vezes que eu pude ver um desordeiro sorrir foi quando estava fazendo mal para alguma pessoa. Seja bem-vindo ao cisne sorridente, estranho. O que vão querer comer? Que tal uma boa carne? Ah, mas o que é isso? O seu animal, ele fala? Ora, e os outros não falam? Bom, com relação à comida, Eu vou querer peixe. Eu adoro peixe. Ah, sim, o peixe. Está bem. Oba, peixe. Obrigado. Puxado, acho que vou gostar muito daqui. São da Horda. Calma, calma aí, arqueiro. Nada de afobação. Não vamos criar problemas. Eu não gosto dessa música. A minha harpa! Ora, seu bandido miserável! O que foi que você me chamou? Dê uma lição nesse fazedor de músicas. Por favor, senhor, eu não quis desacatá-lo. Sabe o que eu vou fazer com você, fazedor de música? Pode começar se desculpando. Esse rapaz tem muita coragem. Idiota, você quer dizer, não é? Você tem a língua solta, cidadão, mas não vai falar tão grosso quando estiver acorrentado ao carro de uma nave de escravos. Ainda bem que em meus treinamentos Tila me ensinou esse golpe. Você! Hã? Está preso! Não fará escravos hoje, desordeiro. Ora, mais um rebelde. Vamos pegar os dois. Eu sabia que ia acontecer isso. Puxa, Adam está encrencado de novo. Eu posso lhe fazer companhia? É melhor render-se, cidadão. Fique sabendo que eu não sou um cidadão, sou um rebelde. Você me paga. Obrigado. Ora, isso não foi nada. Agora vocês vão aprender uma lição. Pelo jeito chegou a hora de nós puxarmos o tapete deles. Um, dois, três. O meu nome é Adam. E o meu é Arqueiro. Muito prazer em conhecê-lo, Adam. Olha, eu não quero parecer alarmista, Arqueiro, mas quando a Horda ficar sabendo do que aconteceu, ela vai mandar um verdadeiro esquadrão atrás de nós todos. Tem toda a razão. É melhor vir conosco, Adam. Irão perseguir você também. E para onde nós vamos? Para a Floresta do Sussurro, naturalmente. Daqui para frente, meu amigo, você também faz parte da Grande Rebelião. Trago-lhe más notícias do reino da Lua Clara. Fale! Três de nossos soldados foram humilhados na vila de Taymor por dois homens que afirmaram ser rebeldes. Ah, temos problemas mais urgentes, Rodaque. Está se referindo a quê, Sombria? Bem, minha magia negra me informou que um estranho de um outro mundo chegou à Etéria. E ele traz consigo a semente de muitos problemas para a Horda. E onde está esse estranho? Ele esteve no reino da Lua Clara, mas meus feitiços não conseguem mais achá-lo. Lua Clara?
Kodak terá sido ele o responsável pela derrota dos nossos soldados? Você pode ter razão, Felina. Tragam a capitã agora aqui, imediatamente. Eu tenho um plano que fará esse estranho se mostrar de uma vez por todas. E aí então ensinaremos a ele que não é bom criar problemas para a nossa horda do mal. Devemos chegar a qualquer momento. Puxa, ainda bem. Eu estou louco por uma cama. Alto em nome da grande rebelião! Ah, onde é que vocês vão? Espere, seu Biruta. Pare com isso. Somos nós. Oh, Corujito, desculpe. Eu pensei que fossem desordeiros. Arqueiro, quem é esse? Esse é Sprague. É um anão. Ele habita a Floresta do Sussurro. Sprague, vá correndo dizer a Cintilante que estamos trazendo novos recrutas. Sim, senhor. Desculpe se eu assustei, gatinho. Gatinho, ora vejam só. Aqui está Adam, o acampamento principal da grande rebelião. Ora, não me parece tão grande assim. É muita perspicácia sua, Pacato. De fato, ainda é uma pequena rebelião, por enquanto. Venha, Adam. Eu quero lhe apresentar a nossa líder. Cintilante, eu voltei. Arqueiro, mas por onde foi que você andou? Cintilante, eu lhe apresento o Adam. Prazer em conhecê-la. Adam me ajudou a dar uma boa lição nos soldados da Ordem, Taimor. Madame, vem aí! É a Madame Riso, vamos! Ai, ai! Ai, cuidado, Vatorino! Não, Gretilhado, não! Cuidado, Vatorino! Que dia, Vatorino! Cuidado! Ai, ai, minha mãe. Minha, nós precisamos treinar mais o nosso povo, Vassourito. Eu que o digo. Madame Riso, você está bem? Ah, minha mãe, eu acho que sim. Mas havia uma coisa muito importante para eu contar para vocês. O que era mesmo? Não se lembra, madame? A vila de Taimor, a Horda. Ah, é isso. A Horda mandou prender toda a vila de Taimor ainda há pouquinho. Mas por quê? Três soldados da Horda foram surrados por dois homens que disseram ser rebeldes. Essa não. Vocês deram uma lição nos desordeiros, mas viram o que fizeram? A Horda exige que os culpados se entreguem a eles, senão eles mandarão todos da vila para serem escravos nas minas. E eles farão isso mesmo, aqueles monstros? Bom, eu não posso pedir a você que se sacrifique, Adam. Talvez eles fiquem satisfeitos comigo apenas. Espere aí. Deve haver um meio de salvar a vila sem nos rendermos. É. A Horda tem uma capitã de guarda e quatro de seus piores vilões lá na vila. Ai, eu acho que sozinhos não vamos conseguir fazer frente a eles, não. Eu tenho um amigo aqui que talvez possa nos ajudar. Obrigada. Se quisermos mesmo ser a grande rebelião, teremos que começar em algum lugar. Estamos com você, Cintilante. Não temos medo da Horda. Está ótimo, então. Agora vamos salvar Taimor. É um transporte da Horda. Estão colocando os moradores da vila nele. Miau! Isso é uma perda de tempo. Esses rebeldes não irão se render. Nós iríamos destruir a vila. Assim, pelo menos, nós iríamos nos divertir. Ela não vai permitir isso. Quem é que liga para ela? Ora, ela nem devia estar nos liderando. Se ela não fosse a preferida da Horda, eu então... O que você disse, sanguessuga? Eu não disse nada. É melhor vocês ficarem mais atentos. Esses rebeldes parecem mais audaciosos que os outros. Não se preocupe conosco. Estamos prontos para tudo. Estão todos prontos, arqueiro. É hora de lançar o sinal. Só espero que o encanto que madame botou nesta flecha funcione. Oh, mas o que é isso? Ah! Pela vitória de Lua Clara, vamos atacar!
dará um jeito neles. Felina, ajude-me, Felina. Essa não. Você não me pega. Aguente aí, cintilante. Estou indo. Solte-a logo, sanguessuga. Só depois que eu acabar de sugar toda a energia que ela possui. Você está liquidado, rebelde. Pelos poderes de Grayskull. Liquidamos os rebeldes. Não, você ainda não venceu. E eu quero que você liberte os meus amigos agora. Mas quem será ele? Um outro rebelde, sem dúvida. Mas meu rifle de choque vai detê-lo. Oh, Felina! Escorpia! Eu vou enfrentar você, grandalhão. Isso não é muito feminino. Mas também é claro que qualquer um percebe que você não é muito feminino. Socorro! Me ajudem! Destruindo meu senso de equilíbrio. Eu não consigo ficar em pé. Meu raio desequilibrador vai derrotá-lo. Tome isso, cara de barata. Dá um jeito na capitã da guarda, grandalhão. Eu vou ajudar os nossos amigos. Está combinado. Fique onde está, rebelde! Oh! Afaste-se de mim! A luta acabou, mocinha! O que é isso? Espere aí, é você? É você a pessoa que eu vim procurar? Ah, é verdade. Finalmente você está em meu poder, estranho. Você e esta estranha espada. Eu diesel, dozel, mazel, fazel, bizel, bozel, hazel, dazel, diesel, dozel. Espero que o encanto da madame possa achar He-Man. Espero que se lembre dele, porque é um encanto muito antigo, Purugido. É, e madame é uma bruxa muito velha também. Bazel, buzel, bezel, voar. Mostre agora onde nosso amigo está. É na Ilha da Fera. Ilha da Fera? Mas por que será que a Horda levaria prisioneiros para aquele local horrível? Ouvi rumores de que existe uma prisão lá. Ah, se é lá que o He-Man está, então vamos logo. Ah!
Não se canse à toa, estranho. Esse campo de força está programado para resistir até ao seu poder. Quem é você? Eu sou a Dora, capitã da guarda da Horda. E seu nome? O meu nome é He-Man. Esta espada que você trouxe me intriga, He-Man. É estranho. Eu sinto como se ela tivesse sido feita para mim. Também pensava assim. E não pensa mais? Eu vim aqui dar essa espada a alguém que servisse às forças do bem. E você serve às forças do mal. Mal? Você é quem serve ao mal, rebelde. Eu sirvo aos governantes de Etéria. Você não pode acreditar nisso. Você não tem visto como a Horda maltrata o povo? A maior parte da minha vida fiquei em treinamento na Zona do Medo. Não tive tempo de conhecer o povo de Etéria. Então procure ver o que acontece agora. Ou será que você tem medo de descobrir a verdade sobre a Horda? Eu não tenho medo de nada. Quer dizer que você vai? Vou pensar no assunto. Vejam, é a Ilha da Fera. Direi a madame para se preparar para o pouso. Ai, que jeito gostoso de viajar. Não acha, Vassourito? Melhor do que quando você me pilota. Ilha da Fera logo à frente. Nessa, não temos problemas. Parece que alguém mais está indo para a Ilha da Fera. Ele vai nos atacar. Estamos caindo. Precisamos fazer alguma coisa. Esses aí já eram. Vamos ver agora o misterioso estranho. Cintilante, você se machucou? Tive que usar muita força, eu estou fraca. Descanse. Infelizmente não dá, a Horda pode mandar a gente até aqui. É melhor sairmos deste lugar imediatamente. Ponha em minhas costas, eu vou levá-la. Muito obrigada, gato guerreiro. Trate de poupar suas forças, vamos precisar delas para salvar He-Man. Eu estou orgulhosa de você, criança. Você ajudou muito a Horda ao aprisionar esse estranho. Ele me disse que se chama He-Man. Eu também estou orgulhoso de você, Adora. Obrigada, poderoso. Posso voltar para a Zona do Medo agora? Tenho uma coisa que quero fazer. Mas claro, vá. Poderoso Hortaki, eu sinto certa perturbação em Adora. Creio que ela deve ser vigiada. Adora é leal. O meu treinamento e seu feitiço de controle garantem isso. Não sei, não. Fiquem todos bem atentos. Isto aqui não se chama Ilha da Fera à toa. Não, não precisa ter medo, madame. Até agora ainda não vi um simples... Ai, o que foi isso, Corujito? Nada, nada. Só que eu nunca aceitaria tomar chá com ele. Esses cipós não aguentarão muito tempo. Preciso de sua mágica, madame. Hazel, Dazel, Dazel, Duzel, Dressel. Cipós horríveis, desapareçam. Não é cipós horríveis, desapareçam, madame. É monstro horrível, desapareça. Eu posso sugerir uma fuga estratégica? Thank you.
Puxa, quase. Essa foi mesmo por pouco. Obrigado, gato guerreiro. Arqueiro, você está bem? Ora, Corujito, estou vendo que você ficou preocupado comigo. O quê? Eu preocupado? Ora, você está brincando. Alto, o que deseja aqui? Capitã da guarda adora em missão secreta para Hordak. Abra o portão, soldado. Agora, espírito, vamos provar a nós mesmos que He-Man estava mentindo. Olá, rapazes. Oh, essa luz eu não posso ver. Tenham bons sonhos, meus amigos. Está livre, vamos. Andem depressa, escravos. Andem! Vamos! Você aí, levante-se! Levante-se! Água, por favor! Água, por favor, eu estou com muita sede! Você quer água, não é? Está bem. Eu vou lhe dar água. Não! Socorro, me ajudem, por favor! Socorro! Está gostando da água, Herói? Está? Parece que só existe um caminho a seguir. Agora vamos ver como esses rebeldes bobos enfrentam isso. Cuidado! Outra vez. Excelente disparo, arqueiro. Nós continuamos presos aqui. Vamos, vamos logo. Não, não, vou chamar Hordak. O que está acontecendo? Harry disse que os impostos da Horda estavam altos. Um soldado ouviu ele dizer: agora vão destruir a casa dele. Ora, mais uma porta. Eu acho que já abrimos todas as portas que existem aqui. Vamos tentar mais uma. He-Man deve estar preso em algum lugar por aqui. Gato, cuidado! Sejam bem-vindos à Ilha da Fera, rebeldes! Obrigado, Hordak. Seu bandido, o que você fez com eles? Estão apenas paralisados por algum tempo. É melhor perguntar o que farei com eles se você não me disser por que veio para a Etéria. Quer que eu leve os cães rebeldes para uma cela poderoso Hordak? Quero, sim. E uma cela bem desconfortável. Quanto a você, He-Man, lhe daremos algum tempo para pensar no preço que seus amigos pagarão por seu silêncio. E agora, vamos, Sombria. Eu posso te ajudar em alguma coisa? Será que você consegue me soltar? Sem dúvida, se me der algum tempo, não é? Vejamos, este não é. Talvez este ou aquele ali. Não, eu creio que é este aqui. Ah, você conseguiu. Agora vamos procurar os nossos amigos. Eu já estou começando a ficar cansado deste lugar. E eu também acho bem desagradável.
Grande resgate. Tudo que nós conseguimos foi ser capturados também. O que é isso? Está na hora de ir, pessoal. Ah, He-Man! Isso é o alarme. Vamos embora daqui. He-Man e os rebeldes estão tentando escapar. O quê? Recapture-os imediatamente! Todos os soldados para o corredor 9, rebeldes fugindo. Para que lado? Temos que conseguir uma nave. É o único modo de sairmos daí. Eu acho que a plataforma de voo da Ordem é a nossa direita. Então vamos até lá. Essa não, soldados. Lá estão eles. Eu vou limpar o caminho. Nossa! Vamos embora. Vocês sabem, pela primeira vez estou começando a gostar de estar aqui. Encontramos a saída. E também uma nave. É incrível, eu não posso acreditar. He-Man, vamos! Cintilante, arqueiro, decolem e me esperem lá fora. Eu tenho mais um trabalhinho a fazer aqui. Não demore! Droga, o pavoroso falhou outra vez. Ah, esse He-Man é muito poderoso, Rodak. Mas minha mágica dará um fim nele. Não, é melhor voltarmos para a zona do medo por enquanto. Teremos uma outra chance, com certeza, sombria. Você é quem sabe. O que é que ele está tentando fazer? Acho que ele está destruindo uma prisão da Ordem. Esta é uma prisão que a Ordem não vai poder mais utilizar. Eu estou impressionada. Eu nunca vi nada parecido em toda a minha vida. Você é incrível, He-Man. Eu só cumpri o meu dever. Agora vamos voltar para a Floresta do Sussurro. Há uma pessoa que eu preciso encontrar. Está bem. Esse He-Man é muito perigoso para nós da Horda. Temos que descobrir por que ele está aqui e como detê-lo. Talvez que... Adora, por onde você andou? Eu fui ver por mim mesma como estávamos governando Etéria. Ah, e o que foi que descobriu? Vocês mentiram, vocês dois. A Horda é má, cruel e injusta. O povo nos odeia e ele tem toda a razão. Por alguma razão, o feitiço enfraqueceu. E sinto que tem alguma coisa a ver com a espada que ela empunha. Então, você deve fortalecer o feitiço. Eu não sei por que ainda não tinha percebido isto, mas agora que eu vi... Deixe-me ajudar você, minha ingênua criança. Afaste-se de mim! Certamente não irá me machucar, Adora. Sempre fui uma mãe para você. Eu... Você verá tudo com mais clareza após um bom sono. Primeiro chega esse He-Man. E agora Adora se volta contra mim. Lembre-se de quem ela é realmente, Rodak. Claro, claro, Sombrio. Mas não se preocupe. Quando ela acordar, estará mais uma vez sob o meu feitiço. E eu cuidarei para que ela não se livre mais dele. E quanto à espada, em breve descobrirei seus segredos. E os de He-Man também. É loucura você entrar na zona do medo. Ah,
rápido. Você certamente será capturado. Fique aqui conosco em segurança na Floresta do Sussurro. Mas nem mesmo a Floresta do Sussurro está livre da Horda. Eu tenho que ir, Cintilante. Pacato, você fica aqui. Eles notariam você. Eu sinto muito. Oh, está tudo bem, Adam. Você é leal e corajoso, Adam. Por isso eu o saúdo. Que a sorte acompanhe você em sua missão. Ah, sim. Bom, obrigado, Arqueiro. Até logo a todos. Finalmente está terminada! Verdadeira beleza! E o que é isso? O quê? Isso, Vigo, é a arma mais mortífera do arsenal da Horda! Vejam o raio magna transportador! Hordak, o que é que ele faz? Observe! Está vendo aquele tanque de guerra? Foi destruído durante a última batalha contra os rebeldes. Portanto, não tem mais utilidade para mim. Ah, para onde é que ele foi? Vejam no monitor. Você o mandou para o Vale Perdido. Exatamente. E ninguém jamais voltou do Vale Perdido. E com este raio magna, eu me livrarei finalmente desses pestes que se denominam rebeldes. Até agora, eles têm se escondido de mim na Floresta do Sussurro. Mas tal floresta não vai mais protegê-los. Assim que o raio magna estiver à plena força, transportarei toda a Floresta do Sussurro para o Vale Perdido. E todos os rebeldes como ela! Maravilhoso! Faremos isso agora! Ainda não! O raio tem que estar a plena carga. Isso levará algum tempo. Aqui na sala dos despojos fica a fonte da energia do raio magna. O raio usa a energia da força de vontade. Esse rebelde foi apanhado tentando impedir que um soldado da Horda prendesse seu irmão. Eu faria tudo de novo, seu tirano. O povo de Etéria não aceitará ser governado pela força, nem agora, nem nunca. Como podem ver, ele tem grande força de vontade. Só que usada erradamente, ele servirá muito bem. Um dia expulsaremos você e seu grupo de criminosos para fora deste planeta e Etéria novamente será livre. Eu sinto-me tão fraco. O que será que está acontecendo comigo? Ah, ele tinha muito menos força do que pensei. Vai levar muito tempo para carregar o raio magna com material tão fraco. Temos que capturar mais rebeldes. Eu acho que esse lugar não é fácil de invadir e eu não me pareço com um membro da Horda, mas talvez eu possa mudar isso. Pelos poderes de Grayskull. Eu preciso alcançar os outros soldados antes que entrem na zona do medo. Droga!
Chega! Esse foi o último prisioneiro. Precisamos de mais força. Guardas, podem levá-lo e encontrem-me outro rebelde. Sombria, eu preciso de mais prisioneiros. A Patrulha Leste deve retornar a qualquer momento, Hordak. Talvez tenham capturado mais rebeldes para você. É, talvez, mas você já pode vê-los. Deixe-me checar. Sim, aí vem eles. Mas não vejo os prisioneiros. Esses tolos incompetentes falharam em capturar mais rebeldes e ainda perder um de meus soldados. Não! Ele vem vindo lá. Ele deve ter estado lutando. Espere. Aquele homem não é um soldado. É aquele guerreiro rebelde de novo. Agora ele não vai escapar. Eu vou liquidá-lo de uma vez para sempre. Calma, Hordak. Não vamos ter pressa. Esse guerreiro é uma fonte de grande força. Se o aprisionarmos, ele suprirá o raio Magna com toda a energia de que precisa. E com o raio Magna carregado... Mandarei os rebeldes para o lugar de onde jamais sairão e onde jamais me perturbarão. O rebelde está dentro da zona do medo agora, Hordak. Alerte a minha guarda pessoal. Eu mesmo vou capturá-lo. E ele não vai conseguir escapar desta vez. Como vai agora? Como você conseguiu entrar aqui? Não, não. Você não vai precisar disso. Eu não vou deixar. Por favor, me escute por um instante. O que você quer? Adora, você se lembra da última vez em que conversamos? Lembro. Eu pedi para você percorrer as vilas e ver por si mesma como a Horda é realmente. Sim, eu me lembro disso. E por acaso você foi? Você foi até lá e viu por si mesma o quanto a Horda é má? Sim. Quer dizer então que agora você sabe? Sim, eu sei. Eu sei que você é um espião rebelde e mentiroso e que você está preso. Bom trabalho, capitão da guarda. Este rebelde em particular tem o hábito de me causar problemas. E esse é um hábito que eu pretendo manter, Hordak. Eu tenho a impressão que não, rebelde. Guardas! Capitã da guarda, Dora! Detenha o rebelde! Excelente, capitã da guarda. Guardas, levem esse rebelde para a sala dos despojos e coloquem-no no carregador do raio Magna. A energia dele deve ser suficiente para carregar o raio Magna em sua capacidade máxima. No carregador? Não, por favor, não podem. Tem alguma objeção, capitã da guarda? Nenhuma objeção, meu senhor. Para a sala dos despojos com um rebelde de homens. Incrível! A força dele é incrível! Preciso ter cuidado em não drenar sua energia muito rapidamente, ou a máquina terá sobrecarga. Isto pode levar a noite toda. Algum problema, Sombria? Alguma coisa estranha quanto a essas espadas. Elas não são deste planeta. Elas têm um estranho poder que não consigo controlar. Vou consultar os meus livros. Não, não apressa. Pela manhã eu terei terminado a drenagem da energia do rebelde para o raio transportador Magna. Vamos agora, Sombria. Amanhã o raiar do novo dia anunciará o fim da rebelião. Não, não, isso é maldade, não.
acontecendo aqui, eu ainda não sei o que é. Mas eu tenho que descobrir. Bem, aqui tudo parece estar em ordem. O rebelde forte está enfraquecendo. Breve ele será apenas mais um escravo. Mas é para o bem da Horda. Tem que ser feito. Entretanto, por que me sinto tão insegura? Não sei por que vim até aqui. Devo estar sonhando. Não há nada que... Agora chegou o momento de buscar seu destino. Nem que se livrar do feitiço que fez de você uma escrava da Horda. Deixe que seu coração leve você pelo caminho que sabe que é certo. Deixe essa espada dar a você a força para trilhar esse caminho. Use essa força para proteger os fracos e ajudar os bons a corrigir os erros cometidos pela Horda. E que sua primeira ação seja para com esse homem que está por se tornar escravo da Horda. O guerreiro rebelde? Ele não é um rebelde comum, Adorno. Ele é He-Man, herói e campeão da justiça e do bem. Mas para você, Adora, ele é mais do que isso. Adora, a Horda roubou você de seus pais quando ainda era um bebê. Por isso jamais conheceu a sua mãe e jamais conheceu o seu pai também. Mas você tem um irmão gêmeo. He-Man é seu irmão. E agora ele precisa de sua ajuda. Pela honra de Grayskull, Adora. Pela honra de Grayskull. Pela honra de Grayskull. Não! Meu irmão! Pela honra de Grayskull! Meu irmão, o que fizeram com você? Como vou ajudá-lo? Os guardas vão chegar logo. Quem é você? Alguém que quer muito ajudar você. A espada do poder. A minha espada. Mas claro, a espada do poder. O que está acontecendo? O que está acontecendo? He-Man, agarre! Pelos poderes de... Rápido, He-Man! A porta não vai aguentar muito tempo! De Grayskull! Ah! Não vão escapar! Não é preciso lutar. Vamos apenas sair daqui. Espere, tem uma coisa que não sabe. O raio Magna já está carregado. Não sei quem vocês são, mas chegaram tarde demais. Guardas, façam o que quiserem com esses rebeldes. Enquanto isso, eu irei lá em cima ativar o raio Magna. Raio Magna? O que é o raio Magna? Depois eu explico. Agora temos que detê-lo. Pode deixar, eu vou cuidar disso. Vá alertar a rebelião. Certo. Boa sorte. Até já. Vamos, espírito! Hã? Eu agora sou Ventania, minha querida. Vocês vão ter que caprichar bastante. É, e pelo jeito eu também. Isso aqui está demorando demais. Hordak disse que ia lá pra cima. Talvez eu consiga pegar um atalho. Agiu bem, rebelde, mas não é o suficiente. O raio Magna por afim a floresta do sussurro. Mas isso é terrível. Hordak ativou o raio Magna. Tenho que fazer alguma coisa.
Mary, aquela pedra enorme talvez resolva. Desça a ventania! Agora! Não, meu raio magna desperdiçou-se com a pedra. Bem, ainda tenho bastante força para um segundo disparo. Desculpe atrapalhar. Hã? O que será que está acontecendo? Onde nós estamos? Eu não sei o que aconteceu, mas minhas forças estão voltando. E sei exatamente para onde iremos. Vamos voltar para a rebelião, meus companheiros. Sim, vamos voltar! Vamos voltar para a rebelião! Bem, rebelde, você destruiu meu raio magna e salvou seus inúteis amigos. Salvei mesmo, monstro, e foi muito bom. Mas não bastante, rebelde. E ainda tenho você. Eu vou congelá-lo com o meu raio congelante e jogá-lo pessoalmente no Vale Perdido. Oh, guardas, ele está escapando. É, coitadinho dele. Ele teve um dia bastante frustrante em todos os sentidos. Eu lhe agradeço por me salvar a vida. A propósito, você conseguiu chegar bem na hora. Bom, irmã é para essas coisas, sabia? Irmã? Mas como assim, irmã? Ai, meu, nós temos muito que conversar. Eu não estou entendendo. Você diz que é minha irmã, mas eu nunca tive uma irmã. Eu sei como se sente. Eu também nunca pensei que tivesse um irmão. Mas quando a mulher na espada me contou, eu percebi que era verdade. Uma mulher na espada? Ora, só pode ter sido a feiticeira. Por favor, me dê sua espada. Feiticeira, está me ouvindo? Saudações, Guilherme. E a você também, tio. Vejo que realizou sua tarefa, Guilherme. Realizei. Mas ainda há muita coisa que nós não sabemos. Então, ouça, vou lhes contar toda a história. Há muitos anos nasceram gêmeos para Randor, rei de Eternia, e sua rainha Marlene. Os gêmeos eram você, Adam e Adora. Estes são meus verdadeiros pais. O nascimento das duas belas crianças trouxe muita alegria ao rei e à rainha. Mas essa alegria logo se transformou em tristeza. E o motivo dessa tristeza foi uma força de uma outra dimensão, conhecida como a Horda. A Horda, feiticeira? Em Eternia? Liderada pelo tirano chamado Hordak, a Horda tentou conquistar Eternia. Mas ela não pôde superar os bravos soldados de seu pai, nem a magia do castelo de Grayskull. Então Hordak imaginou um plano terrível. Sabia que vocês se destinavam a alguma coisa especial, mas não sabia o que era. Por isso ele entrou no palácio, disposto a raptar vocês dois. Com ele veio seu aluno preferido, o esqueleto. Isso quer dizer que o esqueleto era membro da Horda? Hordak havia tirado a Dora de seu berço e estava para pegar Adam também, quando o mentor entrou no berçário. Ele tentou detê-lo, mas Hordak fugiu com a Dora. Para se salvar, o esqueleto traiu o mestre e nos disse como chegar à base secreta da Horda. Mentor e eu fomos lá, na esperança de salvar a Dora. Mas chegamos tarde demais. Vocês podem ter nos derrotado, mas nunca mais verão esta criança! Procuramos você durante muitos anos, Adora. Mas não conseguíamos achar a dimensão para a qual Hordak fugiu. Para que Ada não sofresse, eu apaguei suas lembranças em nosso povo. Apenas o rei e a rainha, Mentor e eu, conhecíamos o segredo. E agora? Agora você conseguiu a espada do poder e tornou-se chifre. E para isso estava predestinado. O resto é com você. Você quer ver o nosso pai e nossa mãe, não quer? Mais do que tudo. Mas não posso sair de Eteria. A rebelião precisa de mim. Não precisa decidir isso agora. Quando quiser retornar, basta fazer contato comigo através da espada. Até breve, filha querida de Eteria.
Esta espada mudou completamente a minha vida. É, eu sei. E você devia dar um tempo a si mesma para pensar no assunto. Mas há uma coisa que você poderia fazer agora. O que é? Dar um grande abraço no seu irmão. Não seja tola, Cintilante. O tolo é você, se pensa que pode me impedir, arqueiro. Ora, mas o que está acontecendo? Adam, você voltou! E ele capturou a capitã da guarda, a Dora. Bom trabalho, Adam. Com ela em nossas mãos, podemos fazer um acordo com Hordak. Sabe, arqueiro, eu acho que vou desapontá-lo. Adam! Pacato, pare com isso, por favor. Imagino que esse seja um amigo seu, irmão. Irmão, você disse. Irmão? É isso mesmo. A Dora é minha irmã. Ela só estava servindo a ordem em virtude dos feitiços da perversa sombria. Mas finalmente eu me libertei. E daqui pra frente estarei lutando com a rebelião. Ah, bem-vinda ao lado certo, queridinha. Poderá nos ajudar muito. Eu vou fazer tudo o que puder. Talvez possa começar convencendo o Cintilante da grande tolice que seria tentar resgatar a Rainha Ângela da Montanha Talo. E quem é a Rainha Ângela? A mãe de Cintilante. Era a monarca da Lua Clara, o último reino a cair diante da Horda. Ela desapareceu durante a batalha. É, mas um dos nossos espiões descobriu que ela está prisioneira e é escrava de Unga, a terrível líder da Montanha Talo, onde não nos atrevemos a ir. Ela é minha mãe, não posso deixar ela como escrava de uma megera como a Unga. É claro que não pode. E nós vamos resgatá-la, Cintilante. É... como? Mas acho que vocês devem deixar Adam e eu cuidarmos disso, está bem? Isso mesmo. Ah, obrigada. Muito obrigada aos dois. Esta área parece abandonada. Vamos dar uma olhada mais de perto. Desça a ventania! A sala do trono de Unga deve ser atrás dessas portas. Bom, então vamos cumprimentá-la. Veja, aquela ali deve ser a Rainha Ângela. Rainha Ângela, viemos aqui libertá-la. Mas quanta gentileza! Vamos! A magia dela é forte como um coice. Então vamos mostrar a ela a nossa magia, Nana. Agora eu peguei vocês dois! Ela está rindo demais. Vamos acabar com a felicidade dela. Isso vai ser divertido. Uma bela visão. Rápido, vamos cruzar as espadas. Agora responda, Unga. Onde está a Rainha Ângela? Escondida atrás do trono. Vou libertá-la num minuto, Majestade. Obrigada, poderoso guerreiro. O meu nome é He-Man. Será que poderia retirar esta argola do meu pescoço, He-Man? Isso não deve ser muito difícil. Pronto. Ah, era essa argola que me impedia de usar durante todo esse tempo os meus poderes mágicos. Mas agora que eu me libertei... Ela é mesmo belíssima. Eu acho que nós não devemos perder mais tempo. Há uma certa jovem chamada Cintilante que está ansiosa para vê-la, Majestade.
Cintilante, minha filha. Acompanhe-nos, rainha. Ai, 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 que maravilha! Eu estou muito feliz, mãezinha! Eu amei! É lindo, não é? Finalmente mãe e filha juntas. O que você estava pensando, Mara? Estava pensando, com a Rainha Ângela de volta, a rebelião terá melhores chances em sua luta contra a Horda. E não haverá problemas em você fazer uma pequena viagem até Eternia comigo. Uhum. Quando você gostaria de partir? O que me diz de imediatamente? Quem vem lá? Um homem e uma mulher a cavalo. Pegue, olhe. Eu conheço aquela mulher. É a capitã da guarda, Azora. Hordak está procurando ela. É melhor ligarmos para ele. Certo. Adam, quer dizer então que nossos pais não sabem que você é o He-Man? Não, e você também não deve dizer a eles que você é She-Ra. Está bem, se você acha assim, quando chegaremos ao portal? Ah, é logo ali adiante. É onde faremos contato com a feiticeira e voltaremos para casa. Dizer então que Adora está cavalgando com os rebeldes. Já vi que seus feitiços não valem nada. Foi aquela maldita espada que He-Man deu a ela. Se eu tivesse descoberto seus segredos antes que aquela guerreira tivesse aparecido e a levado... Eu a pegarei também, mas no momento é Adora que eu quero. Está pronto? Adam, será que nossos pais vão gostar de mim? Adora, eles vão gostar muito de você. Agora vamos. Espere por mim, Adam. Oh, lá está ela. Mas o que estão fazendo? É um portão dimensional. Ela está deixando este mundo. Não, não, não vou deixá-la fugir de mim. Assuma os controles. Bem-vinda à Eternia, princesa. Princesa? Mas é claro, você é filha de um rei e de uma rainha, se esqueceu? Bem, eu vou levar algum tempo para me acostumar com isso. Preciso aprender a controlar melhor minha forma de foguete. Mas onde foi que eu vim parar? O castelo de Grayskull? Ora, vejam só, eu voltei para Eternia. Bem, Adam, fizemos o que pediu. Onde está a tal surpresa que você prometeu? Temos que esperar o dia todo? Então, agora podem abrir os olhos. Quem é ele? Pelos nossos antepassados. Já é tempo de... Oh! Oh, mamãe! Papai! Minha filha! Minha querida filhinha! Filha, eu não estou entendendo mais nada. Ela é a princesa Adora. A princesa é a irmã gêmea de Adam e ela voltou após todos esses anos. Espere, deixe-me vê-la. Você está uma moça lindíssima. Mamãe querida, estou feliz porque Adam foi me buscar. Meu filho, quero que saiba que você hoje fez de mim o homem mais feliz de toda a Eternia. A família real de Eternia está completa de novo. E eu juro pelos nossos antepassados que ninguém irá nos separar mais. Mudou muito desde que eu estive aqui. Talvez eu encontre o meu antigo aluno. Ah, minha antiga sala do trono. Só que agora é minha, velho amigo. Esqueleto, mas que prazer voltar a vê-lo.
O que o traz a Eternia após todos esses anos? Vim em busca de alguém que traiu a Horda. E parece que encontrei mais um traidor. Você melhorou muito desde a última vez que nos vimos, meu caro aluno. O suficiente para enfrentar você, meu velho professor. Eu consegui! Eu o mandei de volta para a dimensão dele. Você pensou que seria tão fácil assim derrotar seu velho mestre esqueleto? Ainda não terminamos! Espere! É uma grande tolice ficarmos lutando assim! Você me abandonou nas mãos de nossos inimigos! E você me traiu com os mesmos inimigos! Creio que estamos quites! Talvez tenha razão! Mas que Eternia agora será conquistada por mim! Não deixarei que pertença a Horda! A Horda não tem mais nenhum interesse neste planeta! Só estou aqui para capturar quem nos traiu, como eu lhe disse! Esse traidor, quem é ele? Não é ele, meu caro! É ela! É aquele bebê que eu roubei do rei Randor! A princesa Zora! O quê? Chega! Bem, pela última vez, ajude-me a capturar a Dora e devolvê-la para o mundo de onde venho e eu o deixarei em paz. Do contrário... Suas ameaças não me assustam. Mas eu vou ajudá-lo só para me livrar de você. Eu logo vi que você acabaria concordando. Sabe, esqueleto, você é quase tão perverso quanto eu. Juntos deixaremos esses idiotas de Eternia aniquilados. Sabe, será igual antigamente. Sim, sim, sim. Igual antigamente, não é? Bom trabalho, cobra. Meu gasto só nos manterá adormecidos por horas. E agora um pouco de mágica. Lá, lá. Formidável. A armadilha está pronta. E agora nós vamos utilizar. E aí, Duncan e eu tiramos a sua mãe de dentro da nave. Entre. Pardon, majestade, mas achei que vossa majestade gostaria de uma sobremesa especial para esta ocasião. Olha, magnífico, Chef Pierre. Mas não acha que é grande demais para quatro pessoas? Eu acho o tamanho de boa medida. Oh, mas trata-se de um bolo muito especial. Vossa majestade vai ver. Cordiais saudações, princesa! Hordak! Esqueleto! Socorro! Alguém me ajude! Droga! Esse tigre vai alertar toda a guarda do palácio! Já tenho que vir buscar! Vamos sair daqui! Estamos prontos para partir, Triclops! Estou indo para aí, esqueleto! Rápido! Vamos a bordo! Tarde demais, mentor! Mas pode dizer ao rei que muito brevemente ele terá notícias minhas! Aquele bandido, não conseguiremos pegá-lo agora! Mentor, reúna os soldados. Arrastaremos a montanha da serpente se for preciso. Senhor, eu sei como se sente, mas um grupo menor tem melhores chances de recuperar a Dora do que um exército. Meu pai está certo, majestade. Ninguém sabe o que esqueleto fará com a Dora se vir o exército se aproximar. Eles têm razão, majestade. He-Man! Tive o pressentimento de que ele viria aqui. Oh, He-Man, eles roubaram minha filha,
mais uma vez. Vá buscá-la para mim. Eu a trarei de volta, minha rainha. Isso eu lhe prometo. Há uma nave do vento pronta para decolar. Então vamos embora, mentor. Ei! Esperem por mim! Está pronto, Hordak! Tem certeza que isso me mandará de volta para a Etéria? Claro que eu tenho! Mas se você prefere continuar aqui... Nunca, nunca! Odeio este lugar! Vocês dois, tragam a garota para cá! Oh, não! Por favor, não! Ei! O que é que vocês estão esperando? Infelizmente, os planos mudaram, velho amigo. A princesa será muito mais útil para mim do que para você. O quê? Agora! Empurrem! Ah, oh, não! Ah, excelente, seu traidor! Acho que demos um jeito nele. E agora, minha querida princesa, preciso decidir o que fazer com você. Veja, esqueleto. Ela desmaiou. Ah, como todas as mulheres. Leve-a pro calabouço, homem fera. Farei contato com o Randor e tenho muito o que exigir. É, você é uma princesa bem bonita. Pena que tenhamos de prendê-la no calabouço. Obrigada pelo elogio, peludinho. Não! Não pode fazer isso comigo! Tanto posso que eu fiz. Tchau, vinha. Para onde é que nós vamos? Para o laboratório. O esqueleto quer que façamos alguns testes com esta espada que a princesa levava. E para quê? Parece que Hordak acha que ela tem qualquer coisa muito especial. Foi muita sorte. Agora vamos equilibrar um pouco as forças. Pela honra de Grayskull! Para Rei Randor, esqueleto para Rei Randor, responda. Responda logo, seu boboca real. Não acho gentil ficar xingando os outros. Quem é você, mocinha? Meu nome é She-Ra. E pode desistir de fazer contato com o Rei Esqueleto. Já libertei a princesa Dora. O quê? Pegue-na depressa! Como vocês são apressados, mas vou dançar com os dois ao mesmo tempo. Vem! Até que enfim estão usando a cabeça. Imbeciloides, paspalhos, eu mesmo vou dar um jeito nela. Ah, eu errei dessa vez. Agora é minha vez, seu cabeça de osso. Sem dúvida, sua aparência está bem melhor, esqueleto. Veja, foi aquela mulher que roubou a espada. Vou detê-la. A sala do trono fica logo adiante. É melhor ter cuidado. Cuidado, He-Man! O que aconteceu com eles? Eu posso imaginar muito bem o que aconteceu. Olá, He-Man. Você perdeu o melhor da festa. Afinal de contas, He-Man, quem é ela? Tila, mentor, quero lhes apresentar minha amiga She-Ra. É muito prazer em conhecê-los. Onde está a princesa Dora? A princesa, bom, ela... Ela está salva. Isso mesmo, ela está salva. Uma mulher, He-Man. Oh, este é o dia mais infeliz da minha vida. Pobre Ora, esqueleto, dessa por vez essa está perdido. Não esperava. Voltar agora para a Etéria? Não pode estar falando sério, Adora. Entendam, eu amo muito vocês, mas Etéria é meu mundo. Eu não posso deixá-lo nas mãos da Horda. Mamãe, eu sei como é difícil para você e papai. Mas agora que eu sei que vocês existem, eu posso voltar quando meu mundo estiver livre. E quanto tempo vai levar? Quantos anos mais ficaremos sem a nossa filha? Eu não sei, papai.
Mas se Eterna estivesse sendo oprimida pela Horta, o senhor deixaria a luta antes do fim? Eu gostaria que ficasse, mas eu compreendo as suas razões. E sinto-me muito orgulhoso de você. Obrigada, papai. Vou sentir saudades, meu irmão. Eu também vou sentir saudades, mana. Será que ninguém vai sentir saudades de mim também? Lembre-se, Adora. Sempre que você quiser voltar, basta erguer a espada e chamar o meu nome. Eu vou me lembrar. Vamos, espírito. Até breve, feiticeira. Até breve, Adam. Acho melhor irmos para a floresta do sussurro, espírito. A senhorita poderia dar uma carona para o príncipe? Adam, mas o que é que você veio fazer? Como você veio... Eu achei que poderia ajudar para que a rebelião tivesse um bom começo. Se você não se importar, é claro. Me importar? Mas é claro que não. Puxa, eu nunca tinha visto tantas naves. Está acontecendo alguma coisa e é importante. É melhor irmos para a Floresta do Sussurro. É, vamos para lá, mana. Pelos poderes de Grayskull. Pela honra de Grayskull. Frente, gato guerreiro. Vamos! Ah. Arqueiro, você comanda o ataque ao muro oeste e eu ataco pelo leste. E quanto a nós? He-Man, She-Ra, que bom que vocês chegaram. Nós vamos atacar o castelo da Lua Clara e expulsar a Horda. É uma boa ideia. Agora estamos realmente preparados para a Horda. Preparem-se. Se isso for mais um truque da Horda... Não, esperem. O que você vai fazer, mano? Chega, tenha cuidado. Nós somos amigos. Fiquem tranquilos. Eles não querem nos machucar. Eles apenas querem ajudar na luta contra a Horda. Ótimo! Acho que nós precisamos de toda a ajuda que aparecer, mas como você soube disso? Eu não sei ao certo, He-Man. É como se eu estivesse sentindo a mesma coisa que eles sentem. Acho que devíamos ter perguntado um pouco mais à feiticeira sobre os seus poderes. Oh, Cintilante, eu posso sugerir que comecemos nossa marcha contra o castelo da Lua Clara antes que aconteça mais alguma coisa? Bem pensado, Corujito. Rebeldes, vocês estão prontos para expulsar a Horda de Lua Clara? Sim! Então vamos! Hoje recuperaremos o nosso mundo! Desordeiros, ouçam-me! Como rainha deste reino, eu exijo que vocês me entreguem o castelo da Lua Clara. Você sempre foi muito tola, Angela. Lançar os Batmex. Que naves são aquelas? Batmex são aviões robôs da patrulha de Hordak. Eles não têm piloto. Suba a ventania! Tanques de destruição, avançar! Essa é uma brincadeira que vamos gostar de entrar, Helen. Vamos! Ah.
parar aqui. Atenção agora, desça a ventania. Está pronta, filha? Pronta, mãe. Vamos, vamos pegá-los. Batmex e tanques destruídos. Rebeldes vindo em direção ao castelo. Droga! Ativar os canhões! Ah, minha mãezinha. Aqueles canhões estão derrubando a nossa gente. Nós temos que arranjar um jeito de impedir. Deixe com a gente, madame. Vamos, pessoal! Nós precisamos ajudá-los. Desça a ventania. Estou com um cavalo alado na mira. Vou derrubá-lo. Agora, ventania! Foi atingida. Tudo bem com você? Sim, mas ventania... Xirra. Estou ferido. Ele está morrendo. Posso sentir sua dor. O que vamos fazer, Renan? Se ao menos eu pudesse ajudar a ventania... Xirra, suas mãos. Veja, elas estão brilhando. Será possível, pela honra de Grayskull, que seus ferimentos sejam curados imediatamente. Muito obrigado, minha amiga. Ora, você merece, ventania. Aí vem mais um bando prontinho para dormir. Mas o que é isso? A força acabou! Os ratos estão estragando o canhão da Horda! Lança espirros, disparar! Não existe jeito! Canhões fora de ação. Forças rebeldes entraram no castelo. Não, não é verdade. A Horda não pode ser derrotada assim. É aí que você se engana, cabeça de ferro. Vocês! Está tudo acabado, Hordak. Lua Clara está livre e logo toda a Etéria será libertada da tirania da Horda. Uma batalha não significa toda a guerra. Não esqueça, Xirra. Hordak, espere por mim! Eles vão voltar. E eu estarei aqui esperando. Este é um grande dia para Etéria, minha filha. Ouça seus gritos. É bom saber que estão felizes. E quanto a você, mana? Você também está feliz? Sim. E não. Eu acredito que você não vá voltar à Etérnia comigo, não é mesmo? Eu não posso. Hordak tem razão. Uma batalha não significa toda guerra. Etéria está em guerra e eu sou útil aqui. Pelo menos por enquanto. Eu amo nossos pais. Eu direi isso a eles. Está pronto para ir para casa, gato guerreiro? Sim, estou pronto, He-Man. Minha irmã, diga adeus a todos os meus amigos aqui. E se você precisar da minha ajuda... Eu chamarei. E se você precisar... Eu sei exatamente a quem chamar. Suba, ventania! Adeus, Xirra, minha irmã. Princesa do poder. Adeus, He-Man, meu irmão. Defensor do castelo de Grayskull.